Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal novamente. Neste momento vou apresentar-vos mais um pequeno vídeo sobre como... Olá pessoal, eu sou um rei a seu. Olá. Olá. Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje vou... A cadeira está a fazer barulho na cadeira. Sejam bem-vindos ao meu canal. A cadeira não está boa, a cadeira. Bem, se lixe! Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu vou apresentar-vos aqui mais um videozinho sobre o que é melhor, Windows ou Mac. Então, vamos escolher. É assim, para alguns amantes de jogos, o melhor seria realmente Windows. Para quem gosta de aplicativos e também gosta de ter aquele ecrã bonito, aquele brilhozinho no ecrã, então esta pessoa deve escolher Mac. Tudo que for sistema Mac é mais limpinho, é mais organizadinho, é para as pessoas que querem ter as coisas mais orientadas. Porquê? Porque a App Store dá muitas aplicações para que estejas tudo ao teu alcance. Então, para o Windows já não é bem assim que funciona, é tudo roda, mas falando em rodar, eu quero vos mostrar que também no Mac é possível, sistema Apple, é possível termos alguns jogos. Não aqueles jogos que jogamos no Windows, é claro, mas também podemos nos divertir um pouco, como é o meu caso. Eu estou, por exemplo, a trabalhar no Mac, estou ali, atrás, instalado, como vocês veem, tenho ali os dois monitores e hoje vou trabalhando e de vez em quando também quero fazer uma pausa. Então eu vou jogar. Eu, quais são os jogos que mais vou à procura? São jogos que também existem no Windows, mas estão preparados ou transformados para jogar em sistemas Mac. Isso funciona? Sim, funciona muito bem. Mas tens uma particularidade, é que no Windows tu tens as placas gráficas, quase todas elas funcionam para o Windows. O Mac nós temos várias placas, mas também são muito caras as placas. E também não é só esta questão, porque também podes usar sistemas de placas gráficas do Windows que são também compatíveis e transformadas para trabalhar em sistemas da Apple. Isto é uma verdade. E agora eu vou-vos deixar também no link algumas placas gráficas que possam ser usadas no Windows e também possam ser usadas nos sistemas da Mac. Isto vocês vão comprovar e testam também. Se vocês tiverem alguma dúvida, digam, que eu também irei fazer então estes vídeos para vos ajudar, ok? Para já, vou-vos mostrar então alguns dos jogos que eu tenho e que vou jogando de vez em quando. Isto porque também gosto de ter aquele meu pico de jogos, meu pico de trabalho, meu pico de jogos. Isto é o que eu faço. Para já, vou-vos mostrar que também é possível tirarmos bom proveito das placas gráficas para o uso do GPU ou então CPUs gráficos. Mac também é possível, porque também existe uma aplicação que ajuda a reconhecer a placa gráfica, ok? Mas para já, a minha ideia é mesmo essa, não é falar de placas gráficas, mas sim dos jogos que possam ser teres a possibilidade de jogar num sistema Mac ou num sistema Windows, ok? Então, vamos ver. Boa!